E aí, meus amigos atiradores, tudo bem com vocês? Hoje, um careca com a M25 Thunder Black, calibre 5.5. Algo de diferente hoje, hein? O meu pai falou, cara, essa carabina é muito grande, não tem como deixar ela menor? Eu falei, pai, tem. Basta a gente remover o supressor, que é um palminho aqui, ela fica bem mais compacta. E olha, vou ser sincero para vocês, viu? Eu gostei do desenho dela sem o supressor. O supressor dela é muito efetivo, deixa ela bem silenciosa. Hoje vamos fazer agrupamento 25 e 50 metros com a Thunder Black sem supressor, com dois chumbos distintos. Será que um chumbo que agrupa 25 metros consegue o mesmo tipo de agrupamento a 50 metros? Convido você a escolher, não, né? A escolher o chumbo, não. A participar deste vídeo. Vamos lá, bora pro tiro. Vou mostrar pra vocês os chumbos que a gente vai estar utilizando pra fazer o agrupamento. Tum. Tum. Dois chumbos da Rifle. O Destroyer de 16,66 grains ou 1,08 gramas. O Rifle Round de 18,67 ou 1,21 gramas. Quero ver se esses chumbos agrupam a 25 e a 50 metros. O porquê disso? Aquele que ficar melhor, nós vamos fazer disparos num próximo vídeo a 60, 80 e 100 metros em alvos aleatórios. Vamos começar. Vou fazer o seguinte. Agrupamento 25 metros Destroyer. Volto pra cá, cato o outro papelzinho do agrupamento, leva 50 metros do Destroyer também. Então ó, já agrupa 25 e 50. Depois, Rifle Round 25 e 50. 5 disparos em cada alvo. E aquele que ficar melhor, eu vou acertar alguns alvos aleatórios também a 50 metros. Bora pro tiro! Câmera. Artemis Thunder Black M25, luneta Discovery, 6-24-50, primeiro plano focal, perfil do molde. Esse perfil que eu estou utilizando é um perfil com molde de 22mm Picatinny com perfil baixo. Vamos começar com o Destroyer. Olha o chumbinho Rifle Destroyer, meus amigos. Olha o chumbo da Rifle. A saia e a frente dele, um chumbo expansivo. O magazine da M25 é um magazine para 10 disparos. Então eu vou fazer primeiro 5 disparos a 25 metros e depois 5 disparos a 50 metros com o mesmo chumbo, tá? Primeiro carregado, a gente vira, ele já trava. E vamos carregar os outros chumbos. Cara, esse magazine da M25 é muito bem acabado. Dá para fazer, a colocar vários chumbos de vários tamanhos legais aqui. Desde os pellets tradicionais até mesmo aos slugs, que o pessoal é fã aí para longa distância. E lembrando, né, meus amigos, a M25, ela tem a possibilidade de fazer a regulagem de potência também, ajustando o martelo, tá? Ajuste de paralaxe. Ela está na ampliação 22 e vamos iniciar a brincadeira. Primeiro, segundo, terceiro, tá ventando bastante, viu?
quarto. Quinto e último a 25 metros. 5 disparos a 25 metros. Vou levar agora a 50 metros e efetuar mais 5 disparos com o Destroyer. Galera, o pessoal fala: Wanderson, faz o agrupamento em local fechado. Não, eu faço no lugar aberto mesmo, porque representa a realidade do campo, tá, meus amigos? Vamos lá. Já consegui agrupamento melhor a 25 metros com essa carabina usando o Destroyer, tá? O vento hoje não tá colaborando, sem dizer esse sol de rachar. Meu Deus do céu! Vamos lá. Tá mostrando brilho, é? Aqui não deu pra, não dá pra ver, mas tá tudo molhado. Tá suadinho. Suadinho. Se eu suar a cabeça, eu suo o bigode. Nem tá sol, né? Luneta na ampliação máxima. Rifle Destroyer, 50 metros. Um atirador por diversão. E você, já se inscreveu no canal? Vamos lá, hein? Bom. Galera, aqui o foco é agrupamento, não é acertar a mosca, e sim ver o agrupamento do chumbo. Para depois você acertar a mosca, você tem que fazer a regulagem fina da carabina e da luneta para a distância que você pretende estar utilizando, tá? Três. Quatro. Quinto e último. Cinco disparos. Olha, ficaram bem baixos, hein? Vamos lá. Deixar aqui para não correr o risco do vento dar um tombinho na criança. Já vou pegar o... Cadê? Vamos inverter? Vou começar pelos 50, depois eu busco e coloco nos 25, né? Fica mais perto. Não dá! Eu tenho o alvo para acertar depois. Tem que trazer nos 25 mesmo. Ei, ai, ai, viu? Perdidinho. Isso que dá a fazer filmagem sem corte, né? Vê os erros! Que calor, meu Deus do céu! Ah, meu Deus, que quente. Vamos retirar o magazine. Vamos carregar com o rifle round. O meu chumbo round tá no osso. Tá acabando. Primeiro chumbo colocado. Agora vamos lá colocar magazine para 10 disparos. Agrupamento 25 metros. Depois agrupamento com o mesmo chumbo.
sem ajuste de luneta, né, em elevação, a 50 metros. E depois de soldar aqui o chumbo que sair melhor, nós vamos acertar estes limões aqui a 50 metros. Vamos ver qual que vai ser a entrega de energia. Vamos carregar. Boa. Olha isso, ficou preso aqui. Ufa. Vamos trazer novamente a luneta aqui para mais perto. Ajustar. Vamos supor que estava no 22 naquela hora. Ajustar o paralax. Paralax ajustado. Vamos começar. Primeiro disparo. Segundo. Terceiro. Quarto. Quinto disparo. Ó, ficou um agrupamento show de bola. Agora vamos para 50 metros. Vou tentar. Ah, não, vou ter que trazer aqui e mostrar para vocês o agrupamento, poxa. Cinco disparos a 50 metros. E aí, já se inscreveu no canal? Conto com a tua participação, hein? Vamos lá, municiar. Primeiro. Segundo. Terceiro. Quarto. O vento tá forte. Quinto disparo. Olha. Vamos lá. Vou pegar e vou ver qual foi o agrupamento que ficou melhor. E lógico, né? Vamos levar o limãozinho a 50. Olha que interessante, hein? 10 centavos, 50 centavos e um real. Chega mais, meus amigos. Depois dessa, da a gente escolher o chumbo aqui, tem o alvo lá, 50 metros, hein? Destroyer, 25 metros, moedinha de 10 centavos. Cobriram 4 disparos, teve um perdido. De 50 centavos,
cobriu todos a 25 metros. O mesmo chumbo a 50 metros. Todos foram feitos a alisada central, tá? Ela não está regulada, o ponto de impacto da carabina para a distância. Olha como teve queda. Olha isso. Então tivemos 3 tiros dentro da moedinha e 2 aqui fora, tá? Olha como muda o ponto de impacto com esses chumbos a 50 metros. Depois, rifle round a 25 metros. Olha que coisa linda. Tá? Moedinha de 10 centavos. Cobriu todos com folga. Olha isso. Que show de bola. O mesmo chumbo a 50 metros. Olha lá. 2 disparos aqui, 2 disparos e um fora. Ó. Galera, a 50 metros, essa mudança também aí de esparramar um pouco mais, é devido à minha região que venta bastante, tá? Como eu disse, a gente faz a brincadeira para mostrar a utilização em campo. Se tivesse dentro de um stand de tiro, esses agrupamentos ficariam bem melhor, porque não sofre tanta influência do clima, seja pela sombra ou seja pelo vento, que é forte. Olha isso, mostra lá para eles, vê se consegue focar. Então isso daqui influencia muito no tiro, né? Vamos lá, eu vou optar, vou começar a utilização agora no monotiro, olha isso, o monotiro da M25. A mulher acabou de tocar o abelha que estava na mão dela filmando e vou fazer os primeiros disparos como round e depois eu vou para o destroyer. Vamos ver o impacto que vai ter isso aqui nos limões a 50 metros. Vou tentar já fazer a compensação. Primeiro disparo, limão do lado esquerdo com o rifle round. Passou alto. Compensei demais. Vamos para fazer um tiro um pouquinho mais baixo. Deixa teu like ali também, ali embaixo. Vamos lá, limãozinho. Limão abatido. Cara, a compensação que você tem, né, no caso da Discord, ela tem umas demarcações na luna e fica muito fácil você ver o ponto de impacto que você tem no alvo e fazer a visada aqui. Agora vamos para o destroyer, limão do lado direito. E vamos ver como vai ser o impacto nesses limões. Ver qual entregou mais energia, qual fez mais estragos a 50 metros. Destroyer M25, 50 metros. Abatido também, ó. Vamos ver como ficou isso daí lá no limãozinho? Agora eu não sei qual que é qual, porque desceu rolando, né? Olha isso. A entrega. Ai, ai, fazer uma caipirinha. Ó. Show de bola. Esse aqui foi o round. E esse aqui foi o destroyer que pegou em cima do limão ou embaixo. Não lembro como que ele estava apoiado ali, ó. Meus amigos, M25 sem supressor, rifle round, rifle destroyer. Um atirador por diversão. Aguardo vocês nos próximos vídeos. Tchau!